Rapaziada, estamos iniciando em mais um vídeo. Esse vídeo aqui é pra gente fazer as eliminações com explosivos. Se eu bem me recordo, é com explosivos. Então eu acredito que a bazuca da Switchblade daria certo. Eu acredito que essa granada aí de explosivo do Dima também dá certo. É isso que a gente vai descobrir na verdade. Por isso que eu peguei o Dima. Pra gente tentar fazer. Primeiro que eu vou usar essa skin nova dele, que eu achei muito maneira, diga-se de passagem. Mas é essa a ideia. Essa a ideia, utilizar explosivos para matar adversários para completar esse contrato. Eu me esqueci agora quantas eliminações são, se são 5, se são. Eu acho que são 15, mano, eu não tenho certeza. Eu não vou conseguir matar 15 em uma só tela, mas se eu conseguir pelo menos matar um certo número aí, já para agregar no vídeo, já para dar esse direcionamento inicial para vocês, já tá valendo, tá ligado? Já é a ideia aqui, que é dar o caminho, dar o norte pra vocês aí, pra ver como funciona, bababá, etc e tal, tá ligado, mano? É isso. Então, ó, trocar para mamba, não, não, porra de mamba, que não fode, cara. Bom, vamos lá, o que eu vou precisar? Eu vou ter que comprar essa aqui, aí me sobra 5 mil. Eu posso já liberar essa aqui, já pra dar um grau, pá, não sei o que, e depois só comprar granada. E vai ser o que eu vou fazer. Olha meu hoverboard. Maneiro, hein, tio. Bagulho bolado, cara. Bolado. Vou só clicar em silenciar aqui porque o maluco tava falando e aí atrapalha bastante, né? Mano, quanto cara aqui, velho, eu ainda joguei o bagulho no... Eu ainda joguei o bagulho no lugar errado, tio. Se eu soubesse que tinha cinco cara ali, eu tinha coisado ali. Ah, tio, aí é osso, tá ligado, mano? Eu não... O tipo de arma que o Dima... Esse cara só me denuncia, velho. Segunda vez que esse palhaço... Na bala você tem que se garantir, porque aqui nós é. Carrega, carrega, carrega. Ah, olha isso, mano. Puta, o problema vai ser ficar a demora que essa arma tem. Puta, é um bagulho que eu não... Que isso? Ah, não. Eu dei dois tiros na cara dele. Dois tiros na cara. Ô. Oh. Ué, agora tem quatro baratas aqui na arma. Não entendi, hein. Tá esquisito isso aí. Ó, o Kamikaze tá fecado, tio. Morreu, tio. Calma aí que eu tô aqui. Estão o quê? Com medo, é isso? Mano, os caras tá morrendo aqui, nossa, hein? Ah, era só eu ter segurado um pouquinho. 11 mil, 3, 6 e ricochete. Eles estão tudo no meio. Se eu consigo dar esse tiro meu de bazuca ali, eu já levo mais uma galera. Ah! Aí você tá me tirando. Cadê o médico? O cara morreu ali ainda. Médico, médico. O médico morreu. Esse aqui, olha. Que timinho, hein? Que timinho. Eu nasço no mesmo lugar ainda, velho.
Não tá nem aparecendo bagulho na minha cara, tá ligado? Os caras é muito fraquinho, velho. Os caras é muito fraquinho, rapaziada. Se não for, eu morri duas vezes pra bomba, pra bomba. Se não fortalecer, esquece, rapaziada. Se não fortalecer, esquece, tio. Porra, vocês estão de sacanagem comigo, moleque? Aí, burro do caralho. Olha pro chão, tio. Olha pro chão. Presta atenção, tio. Presta atenção, cara. Não consigo nem comprar granada ainda. Presta atenção, rapaziada. Que saco, tio. Toda vez, mano, os caras não dá atenção, tá ligado, mano? Como é que não. Tá demorando muito pra trocar arma. O que que tá acontecendo, cara? Nossa, que lentidão pra. Aqui eu não adianto, eu não gosto de personagem atacante. Eu sempre. Os caras tá tomando sapeco aqui. Finaliza o cara. Ah, não. Nossa, eu joguei a mim e ainda peguei no, pegou no escudo do cara. Olha! Isso é muito. Tá difícil, hein, filho? Eu vi, mas ele não. Ah, oh. Ó, é duríssimo, velho. Vem, bota a carinha. O cara tem que ser até meio inocente pra achar que eu não. Nossa, filha da puta, como é que não morre? Caralho, tio. Não sei nem porque vocês estão marcando, rapaziada. Vocês não chegaram a matar 10 bonecos, tio. 10, tio. 10, tá ligado? Não é nem. São 10. Olha isso, os caras morrem muito fácil, velho. Nossa,
Nossa, filha da puta, não morreu pra minha granada, velho. Vai tomar no cu. Carrega, pelo amor de Deus, carrega. Papa kill. Papa kill. Saco, tio. Rapaziada, arrasta, hein, mano. Vai morrer pro outro ainda. Pequena mira, hein? Pequei total na mira. Vamos ver se. Como é que a minha granada não mata os cara, velho? Eu joguei no pé dos dois ali. Ah, vô. 25 abatimento foi 1, 2 por explosão, mano. Aí é duríssimo, rapaziada. Juro pra tu. Aí embaçadíssimo, só dois. Ah. Oh, velho. Não gostei dessa tela. Não gostei de jogar de Dima, tá ligado? Tipo, mano, nada a ver essa parada. Nada a ver, porque sim. Beleza, 28 abatimentos. Tudo bem, vamos. Eu nem saí antes, velho, que você tá falando. Mas vamos olhar aqui o sazonal. Aí, ó, 2 de 15, mano. 2 de 15, cara. Porra, mano. Mas enfim, vocês entenderam, né? Explosivos, tá aí, explosivos. O bagulho do Dima conta. Explosão do Dima conta.